E aí, Rosminaria, eu sou o Fabiano Acef. E eu sou o Breno Moreira. E somos do canal do Rosmineiros. Gente, finalmente chegamos em um ano do canal, ou seja, nosso primeiro aniversário aqui no canal dos Rosmineiros. E hoje nós vamos estar comemorando junto com vocês, é claro, que nos deram toda essa força e nos fizeram chegar até aqui de uma forma que a gente gosta muito, de uma forma bem rosmineira, né, Salom? E a gente vai comemorar, fazer aquele aniversáriozinho, aquele parabéns bem rosmineiro do jeito que a gente gosta, gente. Já se passaram um ano, vocês acreditam? A gente já passou tanta coisa, né, Breno? Com certeza, nós passamos muita coisa realmente. Nós já ficamos sem gravar, nossos equipamentos já queimaram, a gente já conseguiu novos equipamentos, né? Parceiros foram se agregando e acreditando no nosso trabalho, assim como vocês acreditaram e nos fizeram chegar até aqui. E fizemos muitos amigos, viu, gente? Muitos amigos mesmo. A gente tá fazendo uma rede aí de amizade entre youtubers, inscritos, seguidores. É muito bacana. Tá sendo uma surpresa, uma grata surpresa. Não é isso, Breno? E assim, é muito importante ressaltar, né, que apesar de todas as dificuldades, porque nós começamos o nosso canal no meio da pandemia, né, no momento que nós estávamos em lockdown, todos dentro de casa, e foi com a ajuda de cada um de vocês que nós tivemos força realmente para continuar esse trabalho, para dar seguimento, e hoje, ainda passando por muitas dificuldades, muitas perdas, amigos, familiares que nós perdemos, mesmo assim a gente está aqui firme e forte, sabendo que no nosso dia a dia a gente também dá força para vocês. Gente, é uma felicidade imensa poder dividir isso com vocês. Então, a gente quer convidar vocês para participarem da nossa festinha de um ano, hein? Fiquem aí, o vídeo tá incrível e vamos comer os salgadinhos? Vamos lá, hein? Então, gente, bora começar a organizar essa festinha? A gente vai mostrar tudo para vocês, hein? Da maneira que a gente gosta. Então venham cá que a gente vai começar a organizar mesa, talheres, essas coisas todas. Mostrar pra vocês tudo aquilo que não pode faltar numa festinha rosmineira, né, Salom? Com certeza. E o melhor de tudo, né? As comidas. Bem, gente, pra começar a nossa festinha, já separei aqui uma toalha bem bonita pra gente pôr na nossa mesa de aniversário. Não pode faltar, né, Salom, uma toalha de renda. Assim como os descartáveis. Tá aqui talheres, copos, pratos, balão. E olha só, gente, um balão de um ano, vai ficar bem legal. Os Minaria adora, né, Solon? As letrinhas. As letrinhas douradas, pra gente comemorar. E eu separei aqui uns personagens da cultura pop que são especiais aqui no canal, como o He-Man, o Lion, o Colossus, né, representando aqui os X-Men, o Tiranossauro Rex e o Chaves. O Chaves, que é dono do vídeo mais famoso aqui do canal, né, gente? Então eles têm que estar na nossa mesa também, acho que tem tudo a ver. Então agora a gente vai começar a organizar isso aqui para nossa festinha pegar forma. Isso aí, pessoal. Fiquem conosco, vocês são os nossos convidados especiais, hein? Agora tirar essas cadeiras, gente, para abrir espaço para os convidados, né, que são vocês. Botar bem ali, bora começar a organizar essa festa. Adoro organizar a festa. Nada melhor que uma festa, né, Solô? E aqui que a gente vai cantar uns parabéns nos Rosmineiros, gente. Aqui a gente vai pregar, né? Que é isso? Aqui a gente vai pregar o mano e os balões. Vai ficar bem bonito pra vocês. Vamos arrumar essa mesa agora? Vamos. Deve ser descartar. Dançar, me divertir. Olha o chauzinho, gente. Galera, eu vou ter os bonecos aqui, mas não vão ficar assim, né? Porque a gente só vai pôr as comidas, as coisas. E eu vou reorganizar eles depois. Agora vamos encher balão, né? Quer dizer, o Breno vai encher balão? Nós vamos encher balão. Bem, gente, já colocamos os balões aqui. E agora eu vou estar enchendo esse balão de um. Colocar aqui também de um ano. Vamos colocar aqui agora de um ano. Passou muito rápido, né, Solon? Muito rápido, gente. Parece que foi ontem que começamos o canal. Olha
Pronto. Tá aí, gente. Um ano de canal dos seus mineiros. Breno, tô achando esse ano torto, esse tá. Ó torto, tá pra baixo. Mais pra cima um pouco? Sim. Tá bom aqui? Tá. Agora sim, tá bonito, né, gente? E, gente, uma festa sem salgadinhos não é uma festa de aniversário, né? Ainda mais uma festa arroz mineira. E olha só o que a gente recebeu do Camarão Camarada, que é o nosso parceiro já desde o início do canal. Já tem vídeo de parceria com ele, vocês podem estar vendo. Vocês lembram do vídeo de Dia dos Namorados que a gente fez em parceria com o Camarão Camarada? Foi um sucesso, né, gente? Então, assim, esses salgadinhos vêm dessa maneira aqui, congelados, só pra você fritar. E é isso que a gente vai fazer agora. A gente vai fritar pra ficarem bem quentinhos, que aí vale a pena, né, gente? Então, lembrando, hein, os contatos estão na descrição desse vídeo. Já fritamos, gente, olha, os salgados do Camarão Camarada. Vejam que lindos. Vem unha de caranguejo, quibes e bolinhos de bacalhau. Agora é só se deliciar. E nós acabamos de receber mais esse mimo aqui de um dos nossos parceiros. São os amigos lá da Vila Russell. Esse mimo aqui é o Russell's Box, que é uma caixa que você mesmo pode preparar com os produtos deliciosos que eles servem lá, tanto para levar para casa quanto para presentear alguém. E eu vou já abrir para ver o que, que veio, tenho certeza que só veio coisa gostosa, hein? Vamos ver? Vamos ver juntos, hein? Gente, vocês precisam conhecer a Vila Russell. É um ambiente muito familiar, super agradável, atende toda a família, porque tem produtos lá para a família inteira. Olha só. Vejam só esse mimo que a gente ganhou de aniversário de um ano do canal, gente. Vejam só que delícia. Gente, olha aqui, pizza do Jeg. Essa aqui dispensa comentários, né? Fizemos um vídeo aí provando pela primeira vez, mostrando pra vocês a nossa reação e foi um sucesso. Foi um sucesso tanto pra gente, que a gente achou delicioso, quanto para vocês, nossos inscritos. E tá aqui, recebemos para compor a nossa mesa de aniversário de um ano. Então, a gente vai arrumar agora, tirar para ver qual foram as pizzas que eles enviaram. E vocês já sabem que tá na descrição desse vídeo todos os contatos dos nossos parceiros. Gente, essa é a pizza do Jeg. Vejam só, pizza de chocolate. São vários tipos de chocolate. E aqui uma pizza de duplo sabor. Aqui é conhecidíssima e deliciosa, carne seca. E uma outra aqui deliciosa, um peito de peru. Brócolis, queijo, azeitona. Que delícia, né, Solon? Isso aí é da nossa festa de aniversário de um ano do nosso parceiro aqui enviou pra gente, pizza do Jeg. Mais um item que acabou de chegar aqui pra compor a nossa mesa de um ano, aniversário do nosso canal. Dos amigos lá da Grand Fruit Mix, é uma salada de fruta gourmet, eles também trabalham com iogurte natural, vocês precisam ir lá provar essa delícia, hein? Super cremoso, né, Brenda? Uma delícia. Lembrando que nós vamos estar colocando todos os contatos dos nossos parceiros aí na descrição do vídeo, hein? E a gente vai provar daqui a pouco, gente, pra ver como é a consistência dessa delícia. Um pote de iogurte, gente, uma salada de fruta gourmet, deliciosa, vejam só. Vale muito a pena estar compondo aqui nossa mesa de um ano de canal. Aniversário de arroz mineiro bom é assim, com muita coisa e variedade, né? Para você comer, para você servir para os seus convidados. E a gente quer servir para vocês, nossos inscritos. Aqui, gente, a Tokyo Sushi enviou para gente essa barca deliciosa que dá água na boca só de olhar. A Tokyo Sushi, que tem um dos temakis mais famosos aqui de Belém. Que você que ficou com vontade já sabe, tá na descrição desse vídeo todos os contatos dos nossos parceiros. E vejam só que barca apetitosa da Tokyo Temacaria, gente. Dá vontade, chega a gente barba só de olhar, né? E hoje o dia tá super especial, galera. Olha só, mais um presente que nós estamos recebendo aqui dos nossos amigos da Celebre Caixas Afetivas, né? Lindo presente, uma tábua de frios. Já veio algumas torradinhas aqui. Gente, a coisa mais linda, dá água na boca só de olhar. Lembrando que a gente vai estar deixando depois todos os contatos, porque eles não têm loja física, mas tem a loja virtual e é só delícias. Vocês precisam conhecer. Vamos lá, vamos arrumar na mesa, Brenda, para ficar bem bonito.
Gente, vejam só essa tábua de frios, que deliciosa. A nossa parceira Celebre enviou pra gente. Dá água na boca, né, gente? O cheiro tá delicioso e é muito bonito. E finalmente, gente, chegou a hora da festa. Olha, já tomamos banho, nos arrumamos pra receber vocês. Foi um dia cansativo, mas um dia super alegre e bem divertido, não foi, Breno? Com certeza, é muito especial, porque hoje realmente nós estamos comemorando com muita alegria essa data tão importante para nós, que deu o pontapé inicial aí na nossa vida de youtuber, né, Paulo? Com certeza. Gente, foi um ano difícil, alguns momentos desgastantes. Tenho certeza que você que está acompanhando, talvez nem sinta, né, nem veja tudo que a gente passa por trás das câmeras para poder postar os vídeos para vocês do jeito que vocês assistem. Mas assim, gente, é um rolê, é um trampo, um trabalho assim bem árduo, mas um trabalho que nos dá muito orgulho e que a gente gosta bastante, né, Glenn? Muito prazer em fazer isso para vocês, porque nós fazemos realmente com muito carinho. É como o Solon falou, tem coisas que a gente é além da nossa capacidade, né? Teve momentos muito difíceis para que a gente conseguisse fazer um vídeo, postar um vídeo. A questão dos equipamentos, nós tivemos um grande problema, queimou todos os nossos computadores, nosso celular. Então, assim, é algo muito grande realmente, muito trabalhoso, mas muito prazeroso. É uma alegria muito grande hoje comemorar essa data com vocês, essa data tão especial, porque tenho certeza que é apenas o primeiro degrau de muito que nós ainda vamos ter pela frente com vocês nos acompanhando. Mas a gente não quer mais falar de problema, de nada disso, gente. Hoje é só alegria, hoje é dia de comer muito, porque vocês viram, foi muita coisa que a gente ganhou, né? Os nossos parceiros aí que acreditaram, que confiaram no nosso trabalho. A gente quer agradecer a cada um de vocês. Muito obrigado por essa parceria. E podem ter certeza, vocês inscritos no canal, que tá vendo muito conteúdo bacana para vocês. A gente tá preparando vídeos especiais que vocês vão adorar no decorrer desse ano. Também dizer para vocês que nós estamos ouvindo vocês, né? Que todos os comentários nós lemos, nós levamos em consideração. É muito importante essa participação de vocês, porque é um termômetro pra gente, né, Solon? Até mesmo você, hater do canal, a gente agradece pela audiência. Muito obrigado pelo dislike, que é apenas um, mas é audiência e tá valendo. Então, gente, além dos nossos parceiros, também a gente queria mandar um abraço. Eu não vou falar aqui nome de cada um, porque são muitos amigos, muitos parceiros do canal. A gente, no decorrer do tempo, vai agradecendo aí nos vídeos, tá certo? Mas eu quero mandar um abraço a todos vocês que se tornaram amigos da gente por conta dos vídeos, por conta das parcerias. Vocês, youtubers, que se tornaram amigos. Muito obrigado pela parceria, muito obrigado pela amizade. É uma das melhores coisas de ter criado no canal, foi isso, foi ter criado amizade com vocês, né, no nosso dia a dia. Conseguir firmar esse elo, né, Solon, tão importante, principalmente nessa época agora de pandemia, é um elo muito, muito importante. Há uma união muito grande entre nós, os youtubers, participar das lives dos nossos amigos, é algo muito prazeroso que nós fazemos realmente com muito carinho para vocês e por vocês, porque o nosso foco principal é realmente você que nos assiste, que prestigia os nossos vídeos, que vai lá deixar um like, um comentário, que compartilha, seja pelo Face, pelo WhatsApp, os nossos vídeos que são trabalhosos de fazer. Então esse reconhecimento de vocês, ele é muito importante para nós. Nós agradecemos hoje de todo o coração pela vida de cada um de vocês que fazem parte da nossa vida. Um abraço especial para os amigos da Liga Motu. Um abraço para vocês, meus amigos. Eu sei que vocês estão assistindo esse vídeo, para nossas famílias. E bora deixar de papo, né, Breno? Vamos lá, né? Eu acho que chegou na hora. Queria mostrar para vocês o nosso bolo. Vejam só que coisa linda. Lindo, né? Esse bolo veio do nosso parceiro Linho. O Linho, que faz bolos incríveis, é um boleiro de mão cheia, não é, Breno? Aqui de Belém, e faz bolos deliciosos e decorativos. Vejam só que coisa linda, gente. O bolo dos Rosmineiros, personalizado, super especial. Todos os bolos dele são, além de tudo, deliciosos. E a gente fala com propriedade, a gente, vocês sabem que a gente conhece, que é bom. Vejam só, esse é o bolo dos Rosmineiros de um ano. Obrigado, Linho! E agora é a melhor hora, né? Gente, eu não sei o que eu como. Tanta coisa. Salgadinhos. Deixa eu provar esse quibe aqui.
Um bacalhau. Delicioso. Quarteto Fantástico é show. Solon Acef. Eu quero um bolinho. Não, vou comer esse aqui. Vamos ver o que é, gente. Coxinha. Deliciosa. Agora eu vou de coxinha. Eu hoje vou sair, dançar, me divertir com esse som. Que delícia, é crocante. De viver a emoção com o gladiador. Não sabe nem o que comer, né, Solon? Não sei o que comer, gente. Vou provar pizza agora. A pizza que vocês já viram, que é deliciosa, né, gente? A evolução que contagia. Servidos? Continuam nos salgados ainda, né? Só na entrada. Pra mim, veio pra ficar fazendo você dançar na pancada do gladiador. É um show de som. O palmito, gente. Fica delicioso. Também vou de pizza agora. Mas de carne seca. Olha. Linda. E deliciosa, porque a gente já conhece, né? Meu senhor. A inovação, o Quarteto Fantástico é show. Batatinhas. Deliciosas. Super crocante, né, Solon? Deu pra ouvir daqui. Hoje vou sair, dançar, me divertir com esse som. Deliciosas. Bora provar outra coisa. Vontade de comer tudo. Vamos ver o que tem aqui. Vejam só, gente, sanduíches. Hamburguinhos, né? Hamburguinhos. Eu escolhi um. Que era o menorzinho. Eu não vou conseguir comer. Olha, gente. Que lindo, né? Tenho certeza que tá delicioso. Eu continuo na pizza. É um show de som trazendo a inovação. Quarteto. Uma delícia, gente. É show. Vou fazer igual se esse vídeo vai durar muito, né, Solon? Só delícias. Eu hoje vou. Prova o sushi, Breno. Vamos lá, vou provar. Com esse som, eu embalo a sensação de viver a emoção. Muito bonita a barca, né, gente? Vou pegar só umas peças aqui. Olha que lindas. Com certeza deliciosas também. A evolução que contagia, baby, trazendo você pra mim. Gostou? Solon, que delícia. Eu vou já provar. Meu Deus, muito bom. Delicioso mesmo. Thank you.
Na verdade, tá tudo gostoso, né? Vai provar a tábua, Solon, aí. Gente, olha. Aqui um pãozinho. Tem tanta coisa. Acho que vou provar aqui um ovo de codorna. Queijo, presunto. Como é que chama esse queijo aí na sua cidade? Aqui é queijo cuia. Pão, frutas. Muitos petiscos, né, Solon? Comer agora uma uva para equilibrar, né, gente? Docinha. Estão com vontade aí? Vão comentando, gente. Gente, eu comeria sozinho essa barca toda nesse sushi. Delicioso. E agora, vamos provar. Agora eu vou para lá, só longe meio para cá. Tá. Agora essa balançada toda, né, gente? O topo vai explodir isso aqui. Pá, pá, pá. Bolinho de bacalhau. Tudo delicioso, gente. Vale muito a pena convidar os amigos para compartilhar todas essas delícias aqui quando puder, né? Sempre com segurança. Tudo muito delicioso. Muito obrigado a todos os nossos parceiros. Adoramos. Tudo assim, excepcional. A evolução que contagia. Baby, trazendo você pra mim. Veio pra ficar fazendo. Esse bolo agora, né, gente? Bolo delicioso. De que é esse bolo, Brenda? É de queijo com goiabada. Que delícia. Um dos meus GX preferidos. Não vai derrubar aí, hein, Brenda? Não. Opa! Olha a altura, olha, gente, desse bolo. Que coisa linda. Com certeza que ele tá delicioso. Gente, é muito bom o bolo do Lima. Solon, nesse momento, é representando cada um de vocês que nos acompanha, que nos assistem. Essa fatia aqui é pra vocês. Vou comer por vocês agora, hein? Muito bom, gente. Gosto de manteiga, queijo, queijo bom. A goiabada também, né? Que delícia, gente. Que bolo delicioso. Agora eu quero provar aqui, olha, Brenda. Vamos provar aqui. Tá super bonito também. Salada de fruta gourmet, né, Solon? Com iogurte artesanal. Olha, gente, que cor bonita. Vejam só. Vamos provar essa salada de fruta aqui, toda especial. Super gelada, cremosa, frutas frescas, você percebe. Delicioso, gente. E, gente, eu quero agradecer vocês por terem vindo aqui na nossa festa de um ano aqui do canal. Muito obrigado a todos que participaram, a todos que ficaram até aqui. Obrigado você, inscrito, que está acompanhando a gente. Obrigado a todos os amigos que fizemos nesse um ano. Obrigado a todos os parceiros que fizeram essa festa junto com a gente, né? Porque se não fossem vocês, eu acho que teria um bolo, né, Brenda? Com certeza. A mesa ficou muito bonita. Obrigado a todos vocês, de coração, viu, gente? Um abraço dos rosmineiros e, como eu sempre digo, kiss! Forte abraço e fiquem com Deus. Com esse som.